Olha só, policiais do 6º BPM, 6º Batalhão da Polícia Militar do Estado do Maranhão, apreensão de arma de fogo na região ali próxima da Estrada da Mata. Rainan Olímpio da Luz, é esse indivíduo aí que acabou sendo capturado aí pela guarnição. O que aconteceu? O pessoal estava em ronda de rotina ali pelo local, ali próximo é da estrada que dá acesso à mata, próximo também da região ali do cemitério da mata, quando acabaram deparando com o Rayan. Ele, ao observar a guarnição, ele tentou empreender fuga, saiu correndo e foi perseguido. Os policiais correram, não é? Ele tentou pular o muro das casas, lá o muro da residência, foi perseguido e acabou sendo localizado e preso. E aí ele estava se escondendo, não é? Tentando fugir, tentando escapar, justamente por causa dessa arma aí, que é um simulacro. Esse tipo de arma tem sido utilizado bastante, que é um software, e esse tipo de arma aí dá para confundir bastante, não é? Num caso de assalto, a polícia acredita que ele estava se preparando para assaltar, e como tem um posto de combustível lá próximo, é possível que o alvo seria esse posto de combustível. Ele, é claro, ele está negando, né? Dizendo que não, e aí ele vai ser apresentado aqui no plantão central da DECOP, Delegacia Especial da Cidade Operária, onde o pessoal vai fazer, inclusive, o levantamento da vida pregressa. Ele mesmo já admitiu que já teve uma outra passagem, já teve, né, passagem aí pela polícia, e por envolvimento com tráfico. E agora já aparece aqui de novo, sendo encaminhado para cá, a partir do momento em que foi encontrado aí justamente com esse simulacro de arma de fogo, né? E aí o pessoal fez a apreensão, a prisão dele, a apreensão da arma, para que ele possa ser entregue aqui na delegacia.